já tá aqui no teste com as nossas novas luvas Tutu Moto, a luva de couro modelo Custom, que é o mesmo modelo da minha jaqueta aqui, que eu inclusive tô com ela aqui pra combinar. E cara, e a princípio ela não é uma luva muito quente, sabe? Ela é uma luva, lógico, hoje tá marcando 27 graus aqui, tá úmido pra caramba, porque tá bem nublado. E eu não tô com a mão suando, sabe? Então ela é uma luva bem confortável e ao mesmo tempo você sente que pra pegar um frio extremo, ela aguenta também, sabe? Então ela tem esses pequenos furinhos aqui em volta, no dedão, que dão uma ventilada. E isso é muito característico de couro, né? Por isso que eu gosto de usar bastante couro. A jaqueta de couro você consegue usar ela a partir de temperaturas aí não tão baixas e até frio extremo, né? Você consegue usar uma jaqueta de couro. Cara, gostei muito da sensação que ela passa aqui na mão, ó. Tem algumas luvas que você coloca, principalmente luva esportiva, que você perde um pouco aqui da acessibilidade da moto, da embreagem, né, da trepidação do asfalto, você perde um pouco dessa acessibilidade. E nessa luva não, cara, nessa luva você consegue manter toda a acessibilidade, como se fosse uma luva de verão. Cara, fora o tanto que ela é bonita, né? É, aqui numa velocidadezinha um pouco mais alta, a gente consegue sentir a mão ventilando. Cara, gostei muito dessa luva. Olha, dá um grip legal na mão, cara. Ó. Nossa, dá um grip bem legal, cara. Bom, galera, se você não segue a gente no Instagram, tanto eu quanto a Gi, corre lá e segue a gente agora, cara, porque a gente tá postando muita coisa legal. Muito dos bastidores, das gravações, dos eventos, a gente posta lá. E todo material novo que a gente recebe, em primeira mão, a gente coloca lá no Instagram pra vocês. Bom, galera, então tô aqui usando tanto a luva quanto a jaqueta, né, o conjuntinho aqui da Tutu Moto, que é a linha Custom deles, Custom Man. Cara, olha, a jaqueta eu já tinha apaixonado, né? Eu ainda não fiz o review dela aqui no canal, porque eu quero fazer um review mais bem feito, assim, com mais tempo de uso. Então eu já fui pro Chuí com ela, então tem muita coisa boa pra falar dela. E aqui o que eu posso falar nesse primeiro mês aqui usando a luva Tutu, cara, que luva confortável, sério. Ela tem um grip muito bom, super confortável. Apesar de ser uma luva de couro, não é uma luva quente. É uma luva que tem ventilação, então ela é muito boa. Dá pra usar no verãozão nosso aqui. Ela tem todas as proteções aqui na mão, nas dobrinhas dos dedos, né? Cara, eu tô muito satisfeito com essa luva. E ela me impressionou bastante, porque eu não imaginava que ela ia ser tão flexível assim, sabe? Tão confortável e sem perder o tato, sabe? Porque normalmente luva de couro muito grande, muito grossa, ela perde o tato. E essa aqui não, cara, ela não é tão grossa. E o couro dela é macio, sabe? Então você consegue sentir, ó, toda a vibração aqui da moto, toda a vibração do motor, do piso. Então, cara, tô curtindo muito ela. Isso sem contar que aqui na ponta dos dedos, indicadores, ela tem o touch pro celular, né? Então você consegue desbloquear o celular, consegue tirar foto, consegue ali, né, abrir alguma coisa simples. Então, cara, tô muito satisfeito com essa luva. Recomendo pra todos. Bom, galera, vou ficando por aqui. Mais pra frente eu trago outro review com essa luva aqui, depois de tomar chuva, depois de fazer uns testes mais agressivos. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve aqui que a gente traz 3 vídeos por semana. Cara, nós estamos numa correria aí pra soltar vídeo que tá top, cara. Muito conteúdo bom, muita viagem legal, vocês vão curtir. Bom, galera, vou ficando por aqui. Até a próxima, valeu, falou!